pegar mais duas essa semana. Na revisão, elas são muito estranhas. Vou pegar 2 pistolas mais essa semana. Valeu, boi! Eu vou filmar deitado, ó. O celular deitado, galera, assim. Viu esse daí dentro do celular? Essa tava com ela. É calça de formiga aí, vai, fica aí! Ah, você tá ali, ó. Uma deu 200 tiros aí. Quem? Deu 30 tiros, não pegou nenhum. Agora? Foi. Ei, Não, Juan, aqui não gastou não, Juan. vai nele. Tá todo mundo vindo. Sim, não, né? Mano, aí tá cheio de formiga, mano. Fica se balançando não. Esse muro é feio. Pode atirar dentro do furacão, né? Não. Tem que aparecer. Não, tem que botar a cara. É, você bateu nele aí não, filho. Como é que pode? Passou embaixo do braço dele, ó. A bala. É, tô tiro da porra, bicho. Bora! Vai! Pegou? Eita porra! Ai! Aí, se bater errado, não. Ei, mano. Faz assim, né? Pai é a chute e salto. Morri, Só tem Juan e John. Tem Juan e John. Já era um ali, viu? Bota só de onde? Pô, peguei! Pô! Já morreu não, tá doido, menino? John já morreu, mas bota só de onde? Hã? Ei, John, bota só tu, John. Morreu também, irmão? Morreu, eu atirei nele. Mas é um filho. O John já morreu, homem. Ei, me protege aqui, vai. Dá aí, vai. Vai, John. Vai! Morreu. E agora, bicho? 3-1. Eita, não, cara da porra.